olha, tu sabe o que é? É o seguinte, tem gente em casa que vai falar, eu não quero entrar nessa. Isso é coisa realmente maluca. Então vamos ensinar o povo a soltar, porque se eles soltarem, eles nunca mais vão querer outra coisa, certo, gente? Certo. Primeiro passo, aumente o som. Aumentou? Está ouvindo minha voz mais forte? Segundo passo, sai desse sofá, dessa cama, dessa cadeira, sai, levantou? Certo? Terceiro passo, libera. Solta, descontrai e deixa a música entrar com... Última chance de jogar o boné a camisa. Sai dinheiro agora. O DJ vai colocar aí. Solta, DJ.